Toc. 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 Dirigir. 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 Portão. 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 Mar. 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 Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Independência. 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 Perder-se. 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 Explicar. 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 Esforço. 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 Membro. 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 Toque. Toque. Dirigir. Dirigir. Portão. Portão. Mar. Mar. Assim sendo. Assim sendo. Independência. Independência. Perder-se. Perder-se. Explicar. Explicar. Esforço. Esforço. Membro. Membro. Honestidade. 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 Ficção. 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 Ferramenta. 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 Antigo. Antigo. Antigo.
antigo, norte, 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 linha, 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 pote, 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 fada, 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 fada. Período de férias, período de férias, período de férias, período de férias, propósito, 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 propósito. Honestidade, honestidade, ficção, ficção, ferramenta, ferramenta, antigo, antigo. Norte, norte, linha, linha, pote, pote, fada, fada. Período de férias, período de férias, propósito, propósito, cego, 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 cego. Remo, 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 cumprimentar, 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 cumprimentar. Cruz, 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 decidir, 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 decidir. Especial, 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 apesar, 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 apesar. Recusar, recusar,
Recusar. Recusar. Braço. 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 Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cego. Cego. Remo. Remo. Cumprimentar. Cumprimentar. Cruz. Cruz. Decidir. Decidir. Especial. Especial. Apesar. Apesar. Recusar. Recusar. Braço. Braço. Cartão postal. Cartão postal. Queimar. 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 Conquistar. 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 Mentira. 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 Comunicação. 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 Brilhante. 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 Lento. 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 Dentro. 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 Tipo. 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 Deus. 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 Chão. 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 Queimar. Queimar. Conquistar. Conquistar. Mentira.
Mentira. Comunicação. Comunicação. Brilhante. Brilhante. Lento. Lento. Dentro. Dentro. Tipo. Tipo. Deus. Deus. Chão. Chão. Lugar algum. Lugar algum. Lugar algum. Lugar algum. Adormecido. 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 Discurso. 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 Área. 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 Escritório. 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 Multidão. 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 Túmulo. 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 Bandeira. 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 Já. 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 Biscoito. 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 Lugar algum. Lugar algum. Adormecido. Adormecido. Discurso. Discurso. Área. Área. Escritório. Escritório. Multidão. Multidão. Túmulo. Túmulo. Bandeira. Bandeira. Já. Já. Biscoito. Biscoito.
sujo, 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 sujo. A floresta, a floresta, a floresta, a floresta. Instrutor, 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 instrutor. Desolado, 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 desolado. Clima, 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 clima. Aeroporto, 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 aeroporto. Cultura, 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 cultura. Perfeito, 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 perfeito. Feio, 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 feio. Torre, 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 torre. Sujo, sujo. A floresta, a floresta. Instrutor, instrutor. Desolado, desolado. Clima, clima. Aeroporto, aeroporto. Cultura, cultura. Perfeito, perfeito. Feio, feio. Torre, torre. Nuvem, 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 nuvem. Sensato, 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 sensato. Batida, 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 batida. Enganação, enganação, enganação,
enganação, poucos, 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 colega de classe, colega de classe, colega de classe, colega de classe, língua, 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 em vez, em vez, em vez, em vez, machucar, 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 terra, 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 nuvem, nuvem, sensato, sensato, batida, batida, enganação, enganação, poucos, poucos, colega de classe, língua, língua, em vez, em vez, machucar, machucar, terra, terra, proteger, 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 imenso, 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 coração, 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 mergulho, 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 ventilador, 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 verdadeiramente, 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 avião, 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 cérebro, cérebro,
cerebro, cerebro, século, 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 se aérea, se aérea, se aérea, se aérea, proteger, proteger, imenso, imenso, coração, coração, mergulho, mergulho, ventilador, ventilador, verdadeiramente, verdadeiramente, avião, avião, cérebro, cérebro, século, século, se aérea, se aérea, pegar, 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 espero, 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 de repente, de repente, de repente, de repente, tesouro, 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 treinador, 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 chateado, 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 objeto, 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 sugerir, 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 rapidamente, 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 envergonhado, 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 pegar, pegar, espero, espero, de repente,
De repente. Tesouro. Tesouro. Treinador. Treinador. Chateado. Chateado. Objeto. Objeto. Sugerir. Sugerir. Rapidamente. Rapidamente. Envergonhado. Envergonhado. Curso. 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 Jato. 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 Energia. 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 Início. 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 Saltar. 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 Cimeira. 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 Empurrar. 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 Abaixar. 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 Pesado. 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 Bonito. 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 Curso. Curso. Jato. Jato. Energia. Energia. Início. Início. Saltar. Saltar. Cimeira. Cimeira. Empurrar. Empurrar. Abaixar. Abaixar. Pesado. Pesado. Bonito. Bonito.
Mundo. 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 Cavalo. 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 Pena. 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 Respirar. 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 Simples. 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 Título. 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 Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Coro. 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 Diamante. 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 Greve. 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 Mundo. Mundo. Cavalo. Cavalo. Pena. Pena. Respirar. Respirar. Simples. Simples. Título. Título. Arma de fogo. Arma de fogo. Coro. Coro. Diamante. Diamante. Greve. Greve. Rosa. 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 Silêncio. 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 No exterior. No exterior. No exterior. No exterior. Entre. Entre. Entre.
Entre. Honesto. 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 Sinto. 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 Sabedoria. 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 Chocar. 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 Molhado. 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 Grama. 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 Rosa. Rosa. Silêncio. Silêncio. No exterior. No exterior. Entre. Entre. Honesto. Honesto. Sinto. Sinto. Sabedoria. Sabedoria. Chocar. Chocar. Molhado. Molhado. Grama. Grama. Dificilmente. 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 Assar. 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 Juiz. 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 Desaparecer. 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 De madeira. De madeira. De madeira. De madeira. Poluir. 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 Banheiro. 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 Barco. Barco.
barco, barco, pinista, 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 realizar, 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 dificilmente, dificilmente, assar, assar, juiz, juiz, desaparecer, desaparecer, de madeira, de madeira, poluir, poluir, banheiro, banheiro, barco, barco, pinista, pinista, realizar, realizar, sistema, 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 cintilação, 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 troca, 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 pirâmide, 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 estátua, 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 asa, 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 picante, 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 fonte, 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 evita, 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 calma, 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 sistema, sistema, cintilação, cintilação, troca,
troca, pirâmide, pirâmide, estátua, estátua, asa, asa. Picante, picante, fronte, fronte, evita, evita, calma, calma. Capacete, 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 senhor, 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 senhor. Preencher, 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 preencher. Algum lugar, algum lugar, algum lugar, algum lugar. Valioso, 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 valioso. Amigo por correspondência, amigo por correspondência, amigo por correspondência, amigo por correspondência. Pacífico, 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 pacífico. Tempestade, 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 tempestade. Geral, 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 geral. Uivo, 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 uivo. Capacete, capacete, senhor, senhor, preencher, preencher, algum lugar, algum lugar. Valioso, valioso. Amigo por correspondência, amigo por correspondência. Pacífico, pacífico. Tempestade, tempestade. Geral, geral, uivo, uivo,
Cisne. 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 Biblioteca. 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 Estragar. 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 Alegre. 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 Sino. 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 Com moro. Com moro. Com moro. Com moro. Ainda. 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 Limite. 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 Aumentar. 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 Estrangeiro. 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 Cisne. Cisne. Biblioteca. Biblioteca. Estragar. Estragar. Alegre. Alegre. Sino. Sino. Com moro. Com moro. Ainda. Ainda. Limite. Limite. Aumentar. Aumentar. Estrangeiro. Estrangeiro. Continuar. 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 Média. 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 Tambor. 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 Semelhante. Semelhante. Semelhante.
semelhante, taxa, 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 truque, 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 golpe, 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 val, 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 rota, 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 cinzento, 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 continuar, continuar, média, média, tambor, tambor, semelhante, semelhante, taxa, taxa, truque, truque, golpe, golpe, val, val, rota, rota, cinzento, cinzento, convite, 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 quilômetro, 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 nervoso, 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 lixo, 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 liberdade, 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 visão, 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 metrô, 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 pia, pia,
Pia. Pia. Enterrar. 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 Chuva. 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 Convite. Convite. Quilômetro. Quilômetro. Nervoso. Nervoso. Lixo. Lixo. Liberdade. Liberdade. Visão. Visão. Metrô. Metrô. Pia. Pia. Enterrar. Enterrar. Chuva. Chuva. Salve. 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 Incrível. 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 Metade. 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 Tradicional. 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 Estilo. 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 Fantasma. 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 Cortina. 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 Faço. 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 Nem. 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 O. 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 Salve. Salve. Incrível. Incrível. Metade.
metade, tradicional, tradicional, estilo, estilo, fantasma, fantasma, cortina, cortina, faço, faço, nem, ou, tráfego, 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 vidro, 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 tratar, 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 trem, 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 parece, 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 quadrinho, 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 fresco, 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 concurso, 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 frango, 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 poder, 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 tráfego, tráfego, vidro, vidro, tratar, tratar, trem, trem, parece, parece, quadrinho, quadrinho, fresco, fresco, concurso, concurso, frango, frango, poder, poder,
Roubar. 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 Monstro. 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 Vencimento. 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 Acreditam. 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 Desejo. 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 Canguru. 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 Causa. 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 Corredor. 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 Diferença. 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 Cinza. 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 Roubar. Roubar. Monstro. Monstro. Vencimento. Vencimento. Acreditam. Acreditam. Desejo. Desejo. Canguru. Canguru. Causa. Causa. Corredor. Corredor. Diferença. Diferença. Cinza. Cinza. Pressione. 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 Tecnologia. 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 Facto. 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 Fim. Fim. Fim.
fim, deficiente, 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 destruir, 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 ávido, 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 líder, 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 fundição, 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 humano, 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 pressione, pressione, tecnologia, tecnologia, facto, facto, fim, fim, deficiente, deficiente, destruir, destruir, ávido, ávido, líder, líder, fundição, fundição, humano, humano, ladrão, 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 castanho, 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 formato, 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 polo, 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 petinho, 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 voar, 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 científico, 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 através da, através da,
Através da. Através da. Culpa. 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 Experiência. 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 Ladrão. Ladrão. Castanho. Castanho. Formato. Formato. Polo. Polo. Patinho. Patinho. Voar. Voar. Científico. Científico. Através da. Através da. Culpa. Culpa. Experiência. Experiência. Cuidado. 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 Cavalheiro. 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 Partem. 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 Subir. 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 Maravilha. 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 Paciente. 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 Em direção a. Em direção a. Em direção a. Em direção a. Colheita. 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 Calendário. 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 Certamente. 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 Cuidado. Cuidado. Cavalheiro. Cavalheiro. Partem.
Partem. Subir. Subir. Maravilha. Maravilha. Paciente. Paciente. Em direção a. Em direção a. Colheita. Colheita. Calendário. Calendário. Certamente. Certamente. Tornar-se. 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 Completo. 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 Reciclar. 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 Condutor. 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 Chorar. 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 E futuro. E futuro. E futuro. E futuro. Vento. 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 Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Cadeia. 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 Pastar. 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 Tornar-se. Tornar-se. Completo. Completo. Reciclar. Reciclar. Condutor. Condutor. Chorar. Chorar. E futuro. E futuro. Vento. Vento. Tremor de terra. Tremor de terra. Cadeia. Cadeia. Pastar. Pastar.
Jantar. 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 Telefone. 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 Conto. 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 Serias. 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 Assento. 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 Reunião. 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 Aconselhar. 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 Padaria. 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 Tijolo. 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 Guia. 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 Jantar. Jantar. Telefone. Telefone. Conto. Conto. Serias. Serias. Assento. Assento. Reunião. Reunião. Aconselhar. Aconselhar. Padaria. Padaria. Tijolo. Tijolo. Guia. Guia. Contagem. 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 Lixo. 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 Tribunal. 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 Movimento. Movimento. Movimento.
Movimento. Centavo. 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 Atual. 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 Revista. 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 Alma. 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 Inteligente. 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 Sempre. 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 Contagem. Contagem. Lixo. Lixo. Tribunal. Tribunal. Movimento. Movimento. Centavo. Centavo. Atual. Atual. Revista. Revista. Alma. Alma. Inteligente. Inteligente. Sempre. Sempre. Apertar. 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 Moeda. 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 Bateria. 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 Voz. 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 Café. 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 Mente. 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 Carteira. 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 Efeito. Efeito.
Efeito. Efeito. Pintura. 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 Acidente. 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 Apertar. Apertar. Moeda. Moeda. Bateria. Bateria. Voz. Voz. Café. Café. Mente. Mente. Carteira. Carteira. Efeito. Efeito. Pintura. Pintura. Acidente. Acidente. Importam. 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 Excelente. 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 Caridade. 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 Largo. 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 Amizade. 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 Ciclo. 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 Proprietário. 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 Demora. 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 Ganhar. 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 Sul. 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 Importam. Importam. Excelente. Excelente. Caridade.
Caridade. Largo. Largo. Amizade. Amizade. Ciclo. Ciclo. Proprietário. Proprietário. Demora. Demora. Ganhar. Ganhar. Sul. Sul. Cansado. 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 Estação. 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 Retorna. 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 Inundar. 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 Perdoar. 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 Rapidez. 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 Costa. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Sentido. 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 Milhão. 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 Cansado. Cansado. Estação. Estação. Retorna. Retorna. Inundar. Inundar. Perdoar. Perdoar. Rapidez. Rapidez. Costa. Costa. Ao longo. Ao longo. Sentido. Sentido. Milhão. Milhão.
Lápis. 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 Charlatão. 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 Suponha. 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 Experimentar. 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 Em vez de. Em vez de. Em vez de. Em vez de. Espelho. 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 Desastre. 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 Verifica. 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 Exceto. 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 Sobre. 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 Lápis. Lápis. Charlatão. Charlatão. Suponha. Suponha. Experimentar. Experimentar. Em vez de. Em vez de. Espelho. Espelho. Desastre. Desastre. Verifica. Verifica. Exceto. Exceto. Sobre. Sobre. Clássico. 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 Portátil. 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 Construtor. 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 Pato. Pato. Pato.
Pato. Temperatura. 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 Operação. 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 Descobrir. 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 Longe. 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 Gelo. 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 Distância. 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 Clássico. Clássico. Portátil. Portátil. Construtor. Construtor. Pato. Pato. Temperatura. Temperatura. Operação. Operação. Descobrir. Descobrir. Longe. Longe. Gelo. Gelo. Distância. Distância. Escova. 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 Rápido. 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 Difícil. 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 Solitário. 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 Opinião. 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 Nível. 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 Presente. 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 Dieta. Dieta.
Dieta. Dieta. Compromisso. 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 Ovelha. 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 Escova. Escova. Rápido. Rápido. Difícil. Difícil. Solitário. Solitário. Opinião. Opinião. Nível. Nível. Presente. Presente. Dieta. Dieta. Compromisso. Compromisso. Ovelha. Ovelha. Dinheiro. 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 Enquanto. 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 Baixo. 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 Direção. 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 Perfeito. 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 Apreciar. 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 Nacional. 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 A medida. A medida. A medida. A medida. Agradável. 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 Problema. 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 Dinheiro. Dinheiro. Enquanto. Enquanto. Baixo.
baixo, direção, direção, prefeito, prefeito, apreciar, apreciar. Nacional, nacional, a medida, agradável, agradável, problema, problema. Relatório, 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 sorte, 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 sorte. Futebol, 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 avenida, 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 avenida. Mistério, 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 emprestar, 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 emprestar. Trimestre, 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 todo, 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 todo. Impressionante, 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 impressionante. Máquina, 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 máquina. Relatório, relatório, sorte, sorte, futebol, futebol, avenida, avenida. Mistério, mistério, emprestar, emprestar, trimestre, trimestre, todo, todo. Impressionante, impressionante, máquina, máquina,
Pavimentar. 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 Frase. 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 Permitir. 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 Milha. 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 Crescimento. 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 Parede. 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 Personalizadas. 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 Amado. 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 Imperador. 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 Custo. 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 Pavimentar. Pavimentar. Frase. Frase. Permitir. Permitir. Milha. Milha. Crescimento. Crescimento. Parede. Parede. Personalizadas. Personalizadas. Amado. Amado. Imperador. Imperador. Custo. Custo. Resultado. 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 Músico. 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 Oceano. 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 Gordura. Gordura. Gordura.
Gordura. Prisão. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Desde já. Desde já. Desde já. Desde já. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Advogado. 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 Escolher. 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 Resultado. Resultado. Músico. Músico. Oceano. Oceano. Gordura. Gordura. Prisão. Prisão. Local na rede internet. Local na rede internet. Desde já. Desde já. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Advogado. Advogado. Escolher. Escolher. Exterior. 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 Fertil. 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 Prata. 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 Pipoca. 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 Oriental. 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 Teatro. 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 Abaixo. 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 Mordida. Mordida.
Mordida. Mordida. Produzir. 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 Além de. Além de. Além de. Além de. Exterior. Exterior. Fértil. Fértil. Prata. Prata. Pipoca. Pipoca. Oriental. Oriental. Teatro. Teatro. Abaixo. Abaixo. Mordida. Mordida. Produzir. Produzir. Além de. Além de. Menos. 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 Ocidental. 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 Organização. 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 Haja. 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 Caro. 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 Borda. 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 Piloto. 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 Rezo. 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 Falhou. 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 Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Menos. Menos. Ocidental. Ocidental. Organização.
Organização. Haja. Haja. Caro. Caro. Borda. Borda. Piloto. Piloto. Rezo. Rezo. Falhou. Falhou. Por cento. Por cento. Ciúmes. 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 Cobertura. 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 Orar. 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 Sincero. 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 Atraso. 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 Guerra. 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 Conduzir. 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 Capitão. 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 Separado. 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 A qualquer momento. A qualquer momento. A qualquer momento. A qualquer momento. Ciúmes. Ciúmes. Cobertura. Cobertura. Orar. Orar. Sincero. Sincero. Atraso. Atraso. Guerra. Guerra. Conduzir. Conduzir. Capitão. Capitão. Separado. Separado. A qualquer momento. A qualquer momento.